quando você tem uma dificuldade, você não consegue, o pensamento vem, te invade. Quando você vê que você está pensando besteira, aquilo do passado vem, meu Deus do céu. Faz uma prece. Pede proteção aos mentores espirituais, à Nossa Senhora da Aparecida, à Nossa Senhora da Conceição, a Santo Antônio, aquilo que você confia. Aquilo que você confia. Outro dia eu estava vendo uma entrevista do Zeca Pagodinho e o Jô Soares. O Zeca Pagodinho falou assim, não, quando ele estava ainda, ele falou que estava numa situação difícil, ele falava que ajoelhava e pedia para Cosme, Damião e Daum. E passando Jorge. Aí o Jô falou, inclusive, aí ele abriu a camisa assim e falou, ó, tô tatuado, Cosme, Damião e Daum, e aqui nas minhas costas tem o São Jorge. É o que ele tinha fé. Ele orava antes de entrar no palco e falava que dava tudo certo. Ele acreditava de coração. Então você pode, você está difícil sair de pensamentos negativos, peça para os seus mentores espirituais, para o santo que você confia, para a entidade que você confia, né? Mas que te dê um pouco mais de consciência para que você saia daqueles pensamentos obscuros e entre nos pensamentos de luz. Por isso que Jesus falava para a gente, orai e vigiai. Esse é o ensinamento para todos nós. Orai e vigiai.